Raja se mudando, casa nova, Raja. Se mudando com o Felipe, casa nova. Que será que tem nessa casa, né, Raja? Vixe! Será que vai se acostumar, Raja? Com certeza, né, Raja? Vai se acostumar na casa nova. Agora vai conhecer a casa. Quem disse que eu quero sair da caixa? Voltei para a caixa, né, Raja? A caixa é mais segura do que esse apartamento novo aqui do Felipe.